final. Bebeto, desce o Paulista no campo de ataque para Joaelton, chutou pro gol e o gol! Gol! Levou pro pé direito, chutou, o goleiro Neto ainda tentou desviar, mas não conseguiu! Número 9 na camisa! Quem sabe agora, tem que chegar um para receber. O toque do Chiquinho foi feito pro Joaelton, bateu! Gol! E que golaço do Joaelton! Cruzamento na área, foi lá, o zagueiro afastou, tirou com dificuldade, voltou, rebote, olha o gol! Deu certo, quem sabe agora a condição é legal, pode pintar o gol do Paulista, é gol! Escapa da marcação, boa jogada do Joaelto na frente, chegou! Cassiano Bondini perdeu o tempo da bola! Joaelton, ele prendeu, virou, bateu direto, a bola bate na rede pelo lado de fora.